Rapaziada, ontem, dia 17, eu acordei e, mano, geral no Twitter, me marcando em um vídeo, muitas pessoas no Instagram, principalmente, me mandando uma mensagem, falando sobre um suposto easter egg que aparece ali naquele adesivo que faz referência a Cersei 2, né? O adesivo Clube da Conspiração. Me mandaram um vídeo, e o vídeo é esse daqui, ó. O cara colou o adesivo ali em uma P90 Elite Build, ele vai raspando o adesivo. E começa a revelar uma data, que no caso é 1/11/2022. 1 de novembro de 2022. Ele continua raspando e revela ainda mais a data, mano. E quem conhece a Valve sabe que a Valve, mano, é doidinha pra fazer esses easter eggs, né? Essas mensagens subliminares, esses spoilers. Eu gosto de falar muito sobre quando eles do nada começaram a twittar algo relacionado à onda, né? E aí as pessoas pensaram, ah, vai sair um modo de jogo de surf. E na verdade não, era Operação Riptide, Operação Correntezas. Em 2020 também, minutos antes de soltar a Operação Presa Quebrada, que trouxe aquela M4A1S Welcome to the Jungle, alguém fez um tweet lá pro perfil oficial do CSGO, perguntando alguma coisa que agora eu não me lembro. E eles responderam com um GIF, né, da música Welcome to the Jungle, do Guns N' Roses. Ninguém entendeu nada, né, depois entendemos, porque veio lá a skin super rara e cara na operação, enfim. E aí vem uma atualização fake, porque essa atualização de ontem foi uma atualização fake, porque terá outra atualização muito maior ainda. Não sei se será do Cersei 2, eu acredito muito numa operação por agora, mas enfim. Um adesivo que faz referência a Cersei 2, revela uma data, vamos descobrir. No caso, eu vou comprar aqui o adesivo, espero que ele não esteja caro. R$ 3, tá de boa. Beleza? Eu acho que vou comprar até a P90, mano. Eu vou comprar até a P90 pra não ter erro. Então, ó, temos aqui o adesivo, Clube da Conspiração, com a referência ali, ó, a Cersei 2. E temos a P90. Então vamos primeiro colar aqui o adesivo. O cara colocou exatamente nessa posição, mano. Beleza. Agora vamos raspar o adesivo e vamos ver se é verdade, mano. Até agora nada. Sei não, viu? Até agora nada, velho. Ah, é fake. É fake. Dá pra raspar mais? Fake, rapaziada. Fake. A real é que eu já sabia que era fake. Mentira! Só fiz isso tudo pra provar e pra render. Porém, muitas pessoas acreditaram. Tanto que até agora não param de me marcar nisso. Porque ninguém tá a fim de comprar um adesivo pra raspar. Ah, mas é só R$ 3. Mano, o cara que tem R$ 3 na Steam, ele vai gastar com algo útil, né? Não no adesivo pra raspar e fazer o teste. Eu fiz o teste, é fake. Isso quer dizer que não terá Cersei 2? Terá. Inclusive, a Valve já anunciou que só podemos ganhar essa moeda até a próxima terça. Coincidentemente, domingo o CSGO completa 10 anos, é o dia do aniversário. Segunda e terça, ali dia 22, 23, segunda-feira no caso, né, atualização, enfim. Terá uma atualização para remover essa moeda e eu acho que nesse dia teremos algo a mais. É o que eu falei, pode não ser a Cersei 2. O Gabe Fowler disse que a Cersei 2 vem no final do ano. Mas, pode ser, eu acho que tem grandes chances, e ser uma nova operação. Enfim, se inscreva aí no canal para me ajudar a bater 1 milhão de inscritos, é o meu sonho. Gastei uma graninha pra mostrar pra vocês que esse vídeo aqui é fake, não acreditem. Avisem pros amigos de vocês, porque essa fake tá correndo no cenário. E é isso. Ah, só o último aviso, tá? O CSGO completa 10 anos. Esse mês eu sorteio de 10 skins que marcaram a história do jogo pra quem utilizar o cupom CS10 lá no CSGO.net. Então usa o cupom CS10 e preenche o formulário que tá na descrição. Falou!